Você está bem? Você puxar a corda, tá legal? Eu mal posso esperar. Tire esse vestido, Carrie. Não. Não, vamos queimá-lo juntas e rezar por perdão. Mamãe, eu estou decente. Liga pro menino, diz que você não vai. É só dizer a ele que está doente. Eu não quero que se magoe. Ou podia ficar feliz por mim. Ele não vem. Foi só uma piada. Só, mamãe. Viu só? Vai dar tudo certo. Arrependa-se. Não é tarde demais. Mamãe, não estraga tudo. Eu chego em casa cedo. Eu vou ter que dizer a verdade ao menino. Que seu pai me fez mal e você nasceu em pecado. Não vai dizer e desse nada. Desse pecado, nasceu outro pecado pior. O homem ou a mulher que exercer bruxaria entre vós é réu de morte e será apedrejado. Eu tô avisando, mamãe.